Vai pro outro lado agora. Vai indo, vai indo. Estica mais, estica mais. Aí, agora vai, volta pro outro lado. É isso aí. Caramba, que doida. Vem na minha direção, vai. Dá um alô, faz um please aqui. Aí, dá o coice. Ajeitou. Ao contrário. Vai, tenta virar. Levanta o calcanhar. Levanta o calcanhar.